Olá, eu sou o Carlos Schaefer e esse é o canal Corre Professor! Nesta última quinta-feira, dia 21 de março de 2019, ocorreu na pista atlética do quartel da Brigada Militar de Passo Fundo a segunda etapa do circuito de corrida de fundo em pista promovido pela Associação Passo Fundense de Atletismo. Esta foi uma segunda etapa numa prova de 3 mil metros, dividida em 5 baterias. Fiquem agora com o vídeo da quinta bateria, curtam este vídeo, compartilhem com seus amigos e não esqueçam de assinar o canal. Um abraço a todos, bom vídeo e corre, professor! Vamos ver se nessa bateria a marca de 10 minutos é batida. A liderança, em 200 metros, atleta de Erechim, Diego Pérez, número 87. Mudança de linha, no momento, Eduardo Centenário na liderança, Diego Pérez, Pedro Henrique, Alessandro e Fernando. Seguindo a sexta volta, a Mariana Pérez, representante feminina da categoria.
e Maria Preta, tá botando mais uma vez.